E aí, família, tudo bem com todos vocês aí? Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai ter um Chevrolet D60. Ele é ano 1980. Ele está ali em Paranavaí, como sempre, lá no Luiz Cunha, lá no Ferro Velho. E esse caminhãozinho Chevrolet, ele tá com uma caçamba, tá? Vocês vão ver no vídeo aí que o caminhãozinho tá bom. Tem coisa para fazer, lógico, né? A interna dele não tá aquela interna assim bonita, né? Mas ele tem coisinha para fazer. A caçamba dele, vocês vão ver que tá filezinha. Funcionei o caminhão, ergui a caçamba, vocês vão ver no vídeo aí, tá bom? E você que tá chegando agora no canal e tá assistindo o vídeo e não é inscrito, se você puder, se inscreva no canal aí, tá? Dê uma força para nós aí. Você que sempre tá assistindo os vídeos aí, um abraço para você. Eu agradeço muito aí o teu like, tá? Você tá compartilhando o vídeo aí, muito obrigado a todos vocês, tá bom? E é isso aí, bora lá pro vídeo, né? Que esse vídeo, esse caminhãozinho tá top, galera. Aí se você gostar do vídeo, gostar do caminhãozinho, você só vai estar ligando pro Luiz Cunha, que eu vou deixar sempre o número dele aí, para você tá sempre ligando para ele aí. Beleza, galera? Então bora assistir o vídeo. Roda o VT, editor, e até outro vídeo aí, até outro dia, galera. Valeu! Bom, pessoal, vamos iniciar mais um vídeo pro canal, né? Eu estava vindo para Paranavaí hoje. Aí para mim vir aqui em Paranavaí e não vim aqui no Luiz Cunha é meio estranho, né? Que eu já estou acostumado sempre estar vindo aqui. E ele tinha me falado no correr da semana aí que ele tinha umas novidades já aqui. E ele tá com esse Chevroletzinho aqui, ó. Esse Chevroletzinho, esse Mercedinho amarelo aqui também, ó. Pessoal, esse Chevroletzinho aqui, eu ainda não sei o motor que ele tá. Se ele tá com motorzinho perto, ou motorzinho, não sei, tem que ver se ele tá com motor do Mercedes. Eu só sei o seguinte, que esse caminhãozinho, esse aqui, ele é um D60. Ele é ano 1980. Ó, tá bonitinho o caminhão, ó. O Luiz Cunha tá pedindo nesse caminhão 27 mil aí, galera. Tá? Tudo certinho. Ele tá com caçamba, ó. Dá uma olhada, ó, caçambinha, caminhãozinho, quer ver? Vamos ver se vai dar para vocês ver aqui, quer ver, ó? Não sei se vai dar para vocês ver. Aqui não dá para ver não, eu não tô conseguindo ver pelo celular. Fica difícil, tá muito modo claro, reflexo do sol não dá para ver. Bom, então, mas ele é ano 1980, tá? Deixa eu ver aqui por baixo aqui. Já vim com a roupa preparada para entrar debaixo desses caminhão. Pelo jeito não é o motor Mercedes, não. Bom, a gente vai ver depois lá. Então, galera, o que vocês me falam aí, ó? 27 mil no caminhãozinho aí, ó. Não tá dos piores, não, viu? Caminhãozinho tá top. Caçambinha boa. Vocês vão ver a caçamba lá, que tá boa a caçamba dele. Não tá aquela caçamba véia, detonada, não. Tá? Tem que dar um trato nesse. Vai derramar um vazamento de óleo danado aí. Ó, galera, deixa eu filmar ele um pouco de longe aqui, ó. Pra vocês darem uma olhada aí. Aí, não tá detonado aqui por baixo, ó. Não tá podre, ó. Dá pra trabalhar bastante esse caminhãozinho ainda, viu? Ainda dá pra ganhar muitos trocados com ele, hein? Aí, ó. Ele é um D60. Deixa eu ver. A interna dele não tá assim, aquela coisa linda, tá? Tem coisa pra fazer na interna dele. O caminhão tava trabalhando, né, pessoal? O caminhãozinho tava trabalhando aí, por isso que tá assim. Isso aqui tava trabalhando aí, ganhando um ponto de cada dia aí. O painel do 80 já é diferente, né, ó. Já é bem mais modernão já.
parece que tinha um totó dormindo aqui. Um negócio de chip aqui. Isso aqui acho que já nem... Vamos ver. Aí, pessoal, esse lado ali, ó, é um lado que pouco usa, né? Não tá... Tenho certeza que é pra erguer a caçamba. Agora, este lado aqui, galera, ó, esse lado aqui já tem esse furico aqui no... Esse furico. Esse buraquinho aqui no assoalho, ó. Tá vendo aí, ó? Aí o cara só vai mandar dar uma... Mandar arrumar isso aqui, ó. Não é difícil arrumar isso aqui, não. Aí, ó, pode ver pra vocês verem que tem um buraco ali. Deixa eu ver aqui atrás. Aqui atrás do banco. É, aqui atrás do banco também não tá... Não tá tão ruim, não, viu? Tá sujo, né? Tá sujo, ele tá. Mas... Podre, podre, que ele não tá, não. Só a assoalho ali mesmo, aqui do lado do motorista aqui, que ele tá meio... As portas aqui tá... Deixa eu ver aqui. Depois eu vou entrar de baixo melhor, galera, para vocês estarem vendo melhor ali, tá? Mas 27 conto, cara, no caminhãozão desse aqui, caçamba. Depois eu vou ver se ele funciona. Fechando bem a... Ó, galera, olha a caçamba, pessoal. Já fiz aqui. Dá uma olhada na caçamba, ó. Caçambinha, não é? Caçambinha boa, ó. Boa, boa, boa a caçamba do caminhão. É, cara, isso aqui pro cara, você que vai fazer, que é um caminhãozinho pra tá trabalhando dentro da cidade, fazendo aí, fazendo limpeza de terreno, é um bom caminhão, viu? Caminhãozinho é um pistão só, pistãozinho só. Depois a gente vai funcionar ele, ver se erga a caçamba, pra vocês dar uma olhada melhor nele aí. Diferencial dele. Esse diferencial é original dele, pelo jeito, né, galera? Não é do Mercedes, não. Esse é dele mesmo, ó. Esse diferencial aí, ó. Vamos ver aqui. Bom, depois eu filmo do lado de lá. É, galera, mas sei lá. Eu acho que não tá ruim, não, viu? Vamos ver, depois eu vou subir em cima da gabina lá, mostrar pra você da caçamba. Toquinho, ó. Aí, que bonitinho. Na cor bege, caçambona tá fosca, preto fosco. Aqui é rodada, já é original dele também, olha lá. Ele é 8 furos. 8 não, 6. 3, 6 furos. Aí, ó. 6 furos. 3 e 3. Para-choquinho tá com a faixa rosa. Ai, ai. Vamos entrar aqui por baixo aqui, ó.
mostrar essa traseira dele aqui. Pino da caçamba aqui não tá detonado, ó. Parece que foi feito há pouco tempo as buchas aqui, ó. Não, olha lá, ó, não tá aquelas buchas todas detonadas não, viu? Tá bem filezinho aqui. Aqui atrás, não tem freio a ar não, viu, galera? Tudo freio a óleo mesmo. É mesmo, freio a óleo mesmo. Está muito em cima do outro aqui para filmar, gente. Fica ruim. É ruim fazer vídeo assim. Muito em cima, muito. Tirar ele daqui. Vou ver se ele pega. Vê que ele vai pegar. Se ele não pegar, vou ter que esperar os meninos chegar aí. Que eles não estão aí. Foram buscar, acho que uma caminhoneta, não sei na onde aí. Uma C10, eu acho. Tá chegando uma C10 aí. É, o chassi dele aqui por baixo, o chassi do caminhão e o da caçamba tá bonito, viu? Tá aquele chassi aí feio não. Tá bem caprichadinho o caminhão. Bomba. Bom, bateria tá aqui, bateriona. Deixa eu mostrar aqui essa step. Deixa eu ver aqui esse lado. Se eu ponho esse celular aqui, eu vou acabar sentando em riba e vou acabar quebrando esse celular outro aqui. Mostrar melhor aqui para baixo da cabina, galera. Para vocês verem que ela não tá. Que atravessa. Tá meio melecadão de óleo, viu, pessoal? Ele tá bem melecadão de óleo aqui, velho. Opa, ó, achei uma porca aqui. E essa, olha, tá faltando uma porca ali, ó. Deixa eu ver. Ah, não, não é não. Sei que era. Tô deitado aqui debaixo do caminhão, galera. Aí, pessoal, o que que vocês me falam aí? 27 pila tá barato ou não? Aí vocês ligam com o Luiz Cunha aí. Dá uma briga com ele aí, tá? Caminhãozinho caçamba, 1980. Vamos ver lá, vamos partir lá no motor dele agora. Vamos lá dar uma olhada lá. O que que ele tem lá? Qual que ele vai. O que que ele tem debaixo do cofre dele ali? O que que ele vai ter dentro do cofre dele? Deixa eu ver esse lado aí. Pô, esse lado aqui eu já mostrei. Aqui, isso aqui é tudo. É, galera, não tá dos pior não, hein? Pode vir buscar o caminhão e levar rodando para você trabalhar.
Caminhãozinho bom aí, ó. Vamos ver, ele tá. Esse forro de porta aqui é só parafusar direitinho aí, ó. Tá solto o forro de porta. Pessoal, fica ligado aí, tá? Fica ligado no canal, que logo vai ter esse aqui no canal, ó. Esse amarelão aqui, ó. Esse Mercedão aqui também tá pra vender, tá, ó. Já tá com uma pranchona ali em cima, pronto pra trabalhar na lenha. Logo, logo ele vai estar no canal aí. Não sei o valor dele ainda, Luiz não falou. Só me passou desse aqui. Os pneus não tá muito ruim, ó. Deixa eu ver, vamos ver aqui, pessoal, como é que tá. Como é que tá o capô desse menino aqui, ai, ai, ai. Aqui é só erguer. Não, pessoal, vou ter que dar uma pausa aqui pra poder abrir o capô, tá? É, galera, aí, ó. Eu pensei mesmo, aí, ó, motorzão perk, ó. Motorzão perk a diesel. Aí, bichão, hein, olha, rapaz. Aí é motorzão mesmo, hein. Pra ninguém ponhar defeito. Pra ninguém botar defeito, macho. Só vamos ver se pega, né, pessoal? Motorzão tá top, top. Top, top da galáxia aí, galera. Vamos ver se ele pega lá. Vou tentar, hein. Não tenho certeza que ele vai fumegar. Eu quero ver se eu consigo erguer a caçamba também, pessoal. Ver se eu consigo erguer a caçamba aí. Sei não, hein. Vamos ver, não sei nem como é que ergue isso. O que eu trabalhava é totalmente diferente. Vai erguer a caçamba aqui. Vamos ver aqui. Acendeu uma luzinha aqui no painel, galera, ó. Aqui, ó, acendeu uma luzinha ali, ó. A luzinha ali. Rapaz, vai de umas campas. Badião pegou. Olha aí, ó. Aí, pessoal. Pegou, ó. Quando o bicho é bom, é bom. Aí, ó. É, galera, esse aqui não dá pra ganhar muitos troquinhos com ele, hein. É? O que vocês me falam aí? Ah, só o rei tá comendo ali. Pessoal, talvez eu consiga erguer a caçamba desse pra vocês. Se eu conseguir, deixa eu ver se não tem nada em cima. E agora pra eu subir aqui? Difícil, hein? Não. Aí, pessoal, ó. Agora não sei que a caçambinha não tá ruim, não, ó. Rapaz, é que choveu aqui, tá cheio d'água. Essa noite acho que deve ter caído um chuvisqueirão aqui em Paranavaí. Lá em Colorado tem um chuvisqueirão. Aí, pessoal, o assoalho tá bom, ó. Rapaz, dá pra ganhar uns troquinhos ainda com esse fenemezão, tá ali, galera. Vamos ver.
aí, galera, ó. Caçambeira é foda, né? Ó, como é que levanta rápido, cara? Rapaz, olha. Caçamba levanta ligeiro, na lenta, olha. Rapaz, deixa eu parar aqui, galera. Pai, eu gostei de ter levantado a caçamba, hein? Bicha ligeira do caramba. E tem umas caçambas, galera, que você deixa na lenta, ela levanta bem devagarzinha. Mesmo ela estando vazia. É bem lenta. Essa aqui não, olha o tamanho do pistão. Olha só. Aí por baixo, galera, ó. Tive que erguer aqui pra mostrar por baixo pra vocês. Ele tá fumaçando um pouquinho. Também, motor João Perk. Fumaceia mesmo. Aí, ó. Caminhão tá bom, hein? Top, top. Top dos top. Aí, pessoal, ó. E a menina levanta, levanta, hein? Aí, ó, quem quer um caminhãozinho pra ganhar uns troquinhos, ó, tá aqui. E não tá caro não, viu? Vamos abaixar a caçamba, pessoal. Vai, facinho pra ligar, tudo bem arrumadinho. Aí, ó. Aí, galera, ó. Baixando. Ela levanta mais rápido do que abaixa. Aí, é isso aí, meu povo. Eu creio que o estrangulador é aqui. Aí, pessoal, tá aí o caminhão, vocês viram? Vocês viram que tá funcionando bonitinho. Caçamba tá erguendo perfeitamente. 27 pila aí, ó. Não tá caro o caminhãozinho, tá? Caminhãozinho tá bom. Aí depois eu vou estar deixando o número do Luiz Cunha para vocês. Tá ligando para ele para vir buscar esse caminhão aqui. Tá bom? E ele tem mais aí, viu, pessoal? Ele tem mais caminhão aí, ó. Mais caminhão aí. Agora eu vou vender o preço do amarelo pra gente fazer um vídeo para vocês também aí, valeu? Bom, pessoal. Esse foi mais um vídeo pro canal Estrada Alucinante aí. Mais um vídeo aqui do Ferro Velho no Luiz Cunha, aqui em Paranavaí, beleza? Valeu, um abraço para vocês, quero agradecer a todos, né? E eu já tô melhorando bem já, graças a Deus, tô fazendo vídeo, mas ainda tô meio lá e meio cá ainda. Aê, menino! Aí, galera, chegando aí, ó, chegando agora aí, ó. Ai, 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 ó lá, ó. Vamos filmar ela já para vocês aí. Bom, pessoal, é isso aí. Valeu, um abraço para vocês. Tudo que é de bom. Fiquem com Deus. Fiquem na paz. Valeu.